Olá, confira agora mais um Minuto Líder. O Centro Esportivo MR terá dois representantes no Campeonato Brasileiro de Boxe, que será realizado no Centro de Formação Olímpica em Fortaleza entre os dias 1º e 9 de dezembro. O pugilista piracicabano Ramon Battaglielo estreia na competição nacional Elite, enquanto o técnico Marcos Ribeiro chefia a equipe da Federação do Boxe do Estado de São Paulo. A delegação paulista será representada no evento por 14 atletas e 4 treinadores. A Green Piracicaba não alcançou o objetivo de conquistar medalhas nos Jogos Abertos do Interior, que foram realizados em São Carlos e terminaram no último sábado. Dos 13 ciclistas que inicialmente estavam aptos para competir, o grupo teve 3 desfalques por problemas particulares e de saúde, incluindo Fernanda Torrezan, única representante feminina. Com isso, o melhor resultado foi conquistado por Matheus Moraes, que ficou com a quarta colocação na prova individual. Na classificação final da modalidade, Piracicaba obteve o nono lugar. Com 5 derrotas em 5 jogos disputados, a equipe feminina de flag 5x5 do Piracicaba Cane Cutters encerrou a participação nos playoffs do Circuito Nacional de Flag Football em 6º lugar. Na ocasião, as piracicabanas enfrentaram times de Brasília, Campo Grande, Rio de Janeiro e São Paulo. Os jogos foram disputados no último fim de semana na capital paulista. O título ficou com a representação dos Antares Futebol, enquanto o vice-campeonato foi conquistado pelos Cobras. Eu sou Camila Angelossi e este foi o Minuto Líder.